Mientras entras em minha vida, haja algo ou alguém que esteja no mesmo nível de Jesus, então se eu, não vou atender meu encontro com Ele, eu não vou nunca atender seu espírito, porque Deus só dará de seu espírito, só lo de seu espírito a as pessoas que consideram que entendem que nada absolutamente nada em nessa vida se compara ou se iguala à presença de Deus a ter a presença de Deus lá a razão porque nós outros por exemplo vemos pastores obispos que caem em la fé, que caem, que desanimam, que desistem dela obra, ou que pecam, ou que fazem coisas absurdas, é exatamente porque eles começaram a valorar mais a posição que ocupam, o título, o poder que têm, e colocaram todo isso por em cima de seu relacionamento com Jesus. Eles começaram a, a colocar essas coisas ou essas situações em el mesmo nível de Jesus. E isso ocasiona la decadência, ocasiona la caída dela persona. E por isso nós temos hemos visto em los últimos tempos um sinfim de ex ex obreros ex-pastores, ex-obispos, exatamente porque eles valoraram mais coisas ou pessoas que o Senhor Jesus Cristo. Eles creiam que o que tinham ou o que podiam obter era mais importante que a presença de Jesus. E por isso que eles não caído e as pessoas em la igreja que não logram ter seu encontro com Jesus não logram ser bautizadas com es o Espírito Santo é exatamente porque ela tem coisas ou pessoas que estão em mesmo nível de Jesus para elas que ela considera esa cosa, o essa coisa ou essa pessoa tão valiosa quanto Cristo então se por ela considerar de maneira está inconsciente de pronto não és uma maneira consciente inconscientemente ela valoriza mais a ligo que a Jesus ele valora mais a uma relação você vê que às vezes nós outros escutamos eh, histórias eh, de pessoas que eram tão tão buenas pessoas pessoas que estavam em um caminho correto mas de pronto ela é de a a alguém, um homem, uma mulher, uma jovem, um jovem, fora dela igreja, e ela acabou caindo no pecado com essa pessoa, acabou se relacionando com essa pessoa, um sabendo que era um erro, mas por qué? inconscientemente ela não sabia? Mas pessoas para ela estavam no el mesmo nível que Cristo. E por isso que Elia cedeu e pecou. Por causa disso. Não é que a pessoa isso com mala intenção ou com maldade. É porque ela não tem consciência. E a maioria das pessoas não tem essa consciência. Essa consciência só vai apresentar-se la hora que ela se enfrente a essas situações. A essas situações. De que ela é tentada e ela acaba cedendo queda, à tentação. Que ela de pronto ela ele é por causa de um trabalho, ela deixa de vir na igreja para poder ganhar um pouco mais de dinheiro, porque porque ela isso dele dinheiro e mesmo nível de Jesus. Ela sofreu na decepção, por exemplo, com uma pessoa na igreja e por causa dessa decepção que ela sofreu com essa pessoa, ela desanimou de continuar na igreja. Por quê? porque ela considerava essa pessoa em mesmo nível de Jesus e por isso que ela acabou caindo desanimando e todos esses muitos muitos han tenido lá dificuldade para ter seu encontro com Jesus ter sua experiência com Jesus exatamente por essa questão por essa situação porque Jesus todavia não é para ela o mais valioso que existe, de pronto com a la boca ela está disse, mas os hechos lo negam. As atitudes lo negam. As palavras lo negam. Não sei se me algo entender. Porque para que eu pueda, para que eu pueda ter meu encontro com Jesus, é necessário que eu considere todo lo demais sem valor algum. Sem valor algum. Os TV. Jesus digo assim em uma ocasião. Ele digo assim. Aquele que ama. Aquele que ama. Padre. Madre. Irros. irmãos, Mais que a mim. Não és digno de mim. Ele digo isso. Então se vocês que para que eu pueda ter me encontro com Jesus, para que eu pueda ter me vida genada por Ele Espírito Santo, Jesus Ele tem que ser mais valioso que qualquer coisa, qualquer persona, que nada nada se queira se acerca a Ele. Ele está no el topo, e no mais alto, amém, se me hago entender, esse é o primeiro mandamento, amarás, ao Senhor teu Deus, com todo, teu coração, com toda, tua alma, com toda, tua mente, e com toda, deixa ver, toda, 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 e toda, não sobrou, Nada, todo o meu coração, então meu coração não sobra para nada, toda a minha alma, não sobra um pedaço de minha alma para nada, toda a minha mente, ou seja, não há pensamento para outra coisa senão para Ele, toda a minha força, ou seja, toda a minha força é exposta para querê-lo, e é isso que la se lá persona encontrar-se com Jesus, me mientras haja alguma coisa que esteja aí. Em médio, a pessoa ela não vai atender. Ela vai estar dentro dela igreja vazia de Jesus. Ela vai estar dentro dela igreja com alma de dela sedenta. Ela tem lá fonte, mas ela não bebe porque ela não está disposta a negar, a sacrificar, a renunciar. Ela não está disposta. E por isso que não acontece. Se me hago entender, me entras não haja isso, não há encontro, não há bautismo, não há salvação. A Bíblia ela nos conta um sucesso no livro de São Lucas, capítulo 19, por favor. Disse assim. Habendo entrado Jesus em Jericó, passava por a cidade, e aqui um homem chamado Saqueu, que era um principal de los publicanos, e era que. Mira-me a mim, por favor, para que você entenda a situação. Zaqueu ele era um publicano, quem eram os publicanos? Eles eram os cobradores de impostos. Eles eram rodíus que trabalhavam para Roma e eram odiados por todos os rodíus, porque eles serviam a Roma cobrando os impostos dos próprios rodíus. E eles eram ladrões, ladrões, porque porque eles cobravam mais do de devido porque eles queriam dinheiro. Eles queriam enriquecer. Isaqueu ele era o el refe de esses publicanos, ou seja, ele era o el comandante que todo mundo tinha que trair para ele e era ele quem dividia as propinas. Não sei se me a entender ou seja, ele era o rei dos bandidos, então se si um publicano já era odiado, imagine, ele rei deles, e Zaqueu, ele isso, toda a sua riqueza, através disso, por quê? porque ele era um tipo ambicioso, ganancioso, ele queria dinheiro, porque como muitas pessoas ele creia que o dinheiro era a fuente de sua felicidade era a forma de ser feliz então por causa de isso ele queria dinheiro e quanto mais ele tinha mais ele queria quanto mais ele tinha mais ele queria porque era essa visão de pensar que através do dinheiro ele encontrar sua felicidade. E todas as pessoas têm algo. Ela pode pensar que uma parede é a felicidade dela. Outros podem pensar que és elígico, a felicidade é dela. Outros pensam que ela madre, ex el padre. Outros pensam que é o trabalho. Ou seja, cada persona tem uma riqueza. Algo que ela, por isso, ela é capaz de qualquer coisa. Ele é capaz de qualquer coisa para não perder essa coisa ou essa persona. Isaqueu era esse tipo de gente. Ele pensava dessa maneira, ele vivia em função disso. Mas chegou uma hora que ele se deu conta que tudo o que ele tinha não valia nada, porque não podia dar-lhe paz. Não podia dar paz não podia dar a ele tranquilidade, não podia dar a ele uma noite de sonho, não podia, porque o dinheiro pode comprar coisas, mas o dinheiro não pode comprar determinadas, ele compra umas, mas não compra outras, então ele se deu conta que aquele não era, não era a felicidade, não era o que lhe daria gozo, alegria, ele entendeu isso, e quando ele entendeu isso, então se disse na Bíblia, verso 3, procurava, o que, que ele procurava? Ver quem era que quê? Você vê que ele não foi, detrás de Jesus, para receber um milagre, ele não foi detrás de jesus para ser curado ele não foi detrás de jesus para receber uma bendição ele não foi detrás de jesus para poder obter algum benefício não ele foi porque ele queria ver jesus ou seja ele queria conhecer jesus era isso que ele queria era o que ele mais desejava, conhecer Jesus. E porque ele queria conhecer Jesus? Então, se a Bíblia, disse, "Pelo não podia a causa dela multitud, porque era pequeno de estatura. Então, correu delante, subiu a um nárbolo sicômoro para ver-lhe, pois pues havia de passar por adi, ou seja, a ele não lhe importou no que as pessoas ibam hablar, pensar ou decir. Ele não estava preocupado mais com os demais. Ele estava preocupado com ele. Amém. Ele não estava pensando em outros, ele estava pensando em nele. Mas não em nele de uma forma egoísta. Ele estava pensando em sua felicidade. Ele estava pensando em paz, em conhecer aquele que dava vida às pessoas. Ele queria conhecer aquele que todos os que se acercavam a ele eram transformados, que todos os que tinham na relação com ele eram cambiados. Era esse ser, esse homem que ele queria conhecer. Então, ele correu, imagina um homem rico, um homem de posição, um homem que tinha tantas riquezas, ele se sube em um árbol e aí se pone. Você lá vendo isso, mas a ele não lhe interessava. Ele foi e desceu na coisa, quando você quer realmente conhecer Jesus, você não se importa mais com nada, com nada. A maioria delas pessoas, elas se preocupam muito com a opinião arena. Elas se preocupam muito com o que estão pensando dela, ou o lo que vão pensar dela, ou o que vão dizer dela. Muitos não se entregam 100% ao Senhor Jesus, porque não querem desagradar a família. Não querem perder certas relações. Não querem abandonar determinadas amistades. Então, para manter esses vínculos, ela não se entrega. Porque ela está preocupada com o lo que os outros vão pensar. Eu me acordo que Joe eh, era assim. eu não queria assumir 100% minha fé, porque eu não queria perder, entre comídias... A vida que eu tenía, a vida errada. Eu não queria que meus amigos eh, se burlassem de mim. Eu não queria perder pelo grupo. Eu não queria sair daquele ambiente que eu cresci e vivi dentro dele. Mas eu estava dentro da de igreja. Mas eu não queria pagar ele preço. Eu não queria sacrificar e também de eu não podia conhecer Jesus. Eu não podia conhecê-lo. Aún que eu estava dentro da igreja, mas de eu não o conhecia. Escutava dele, mas não sabia quem ele era. Eu era apenas um oyente. eu era apenas um seguidor à distância, mas não alguém que o conhecia. Até que um dia, até que um dia, ele Espírito Santo ele me hablou. Hasta que um dia ele, Espírito Santo, ele me hablou E ele me digo a mim: tu tens que decidir. Ou eu, ou tus amigos. Tu tens que decidir. E aí de eu decidir. Me entrega a Jesus não foi dentro dela igreja. eu não me entreguei a Jesus dentro da igreja. Eu me entreguei a Jesus dentro de um ônibus. Dentro de um ônibus. Dentro de um bus. Como você disse? Caminhão. Dentro de um caminhão. Dentro de um caminhão. Eu me entreguei a Jesus. Dentro de um caminhão. Não foi dentro da igreja. Porque não existe lugar. Existe decisão. Há muitas pessoas que estão dentro da igreja e não se entregam. Como eu. Mas eu me acordo perfeitamente que naquele dia, quando o Espírito Santo me, me revelou isso, quando o Espírito Santo me mostrou quem eram os amigos que eu tinha dentro daquele caminhão, O solo, eu doblei minha rodilha e eu me entreguei a Jesus. Eu decidi e eu lhe digo a partir de hoje, não há nada mais. Não há amigo, não há padre, não há madre, não há irmãos, não há família, não há escola, não há universidade, não há título, não há nada. A partir de hora tu eres meu único Senhor. Eu me entreguei a Ele aí. E a partir daquela entrega, então, eu comecei, a buscar a Jesus com toda a minha alma, com toda a minha sede. Já não queria saber do que os amigos desciam, se burlavam, se reiam, não, não me interessava mais. Me papá estava contra mim, meu mi papá me criticava, meu papá me ameaçava, queria echar-me pela casa, nada me interessava mais, não me importava mais. Eu não queria mais saber do que eles pensavam, ou o que eles iam pouco me interessava. Pouco me interessava. Porque o que eu queria era conhecê-lo. Eu queria conhecê-lo. Então, se ele é Espírito Santo, ele ele habla comigo, ele fala conosco também. Mas eu é que tenho que decidir, é te quem tem que decidir. Assim como Zaqueu. Zaqueu lecadiou o vente. Será que você vai ter que sofrer decepções para que você entenda que nada nem nada vale mais que Jesus? Será que você vai ter que perder para entender que não vale a pena você está degladiando por algo ou por alguém? Será que você vai ter que perder? Às vezes eu vejo pessoas degradando por ele poder. E eu digo assim, Deus meu. Eu digo, Deus meu, que tontos. Que estupidez. Pelear por isso. Lutar por isso. Quando nada disso se compara à la presença de Deus. Nada, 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 não existem nessa vida, nada nessa vida se compara em nos detener em a presença de Deus dentro de os nada se compara, nada, nada, e Deus pode falar isso para os porque eu já conheci de todo e eu sei que não vale a pena, nada vale a pena. Escute-me, nada. Dinheiro, poder, fama, título, poder, nada disso, nada, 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 nada. Nada se compara, nada. Nada se iguala em nos detener na presença de Deus verdadeiramente dentro desse ser. Não cambie isso. Não cambie isso por nada. Não pense que algo que lhe podem oferecer ou algo que lhe podem dar se vá comparar. Não vá comparar. Em no momento pode parecer uma boa proposta. Em no momento pode parecer uma boa ideia. Em no momento pode parecer uma coisa está muito boa. Mas o diabo nunca lhe mostra o que está por detrás da de cortina. Ele só lhe mostra do bonito. Ele só lhe mostra o que está delante desses olhos. Ele lhe mostra poder, lhe mostra dinheiro, lhe mostra uma fama, lhe mostra um un homem, uma mulher. Ele lhe mostra coisas atraentes. E a pessoa muitas vezes queda fascinada, enseguecida, e ela cambia pelo Salvador, pelo Senhor, a presença desse Senhor, por aquele que ela pensava que era tocar o cielo com a mão. E quando ela cambia a presença de Deus por aquele, o diabo abre la cortina e ela vê a desgraça que ela cometeu ela vê a estupidez que ela isso. Muitas vezes já é muito tarde. Já não há volta atrás. Escute o que eu lhe digo. Nada nada se compara à presença de Deus. Nada de eu não câmbio. eu não câmbio la presença de Deus por isso aqui. Eu não cambio, eu não cambio na presença de Deus por poder. Não cambio, sei-lo que é tener poder e sei-lo que é não ter nada, é igual quando os tem na presença de Deus, porque quando os tem na presença de Deus, estando arriba ou estando a barro, não há essa diferença, porque os está estão diante da presença de Deus. Está compreendendo, sim ou não? Se você pensa que aquele amigo, aquela pessoa é importante, não, mas ele é meu amigo, ele é minha amiga, ela é a pessoa que huh, cai em elódio para você ver. Cai em elódio. Às vezes a pessoa valora tanto na amistade, ela dá tanto oídos a um amigo, ela dá tanto oídos a um amigo, ela dá tanto ouído a essas pessoas. É o que eu falava aqui em Miércoles. A gente que habla tanto com os demais e pouco com Deus. Ela se la passa na plaga do celular todo o tempo. Habla com um, habla com outro, e manda um mensagem para cá, recebe de acai, WhatsApp de acai, Facebook de adja, Instagram de ajá, e não sei o que de ajá, e ela está aí lalalala, envuelta com queijo e lerros de Deus, porque ela não tem tempo. E ela pensa que eles são amigos. Não, são meus amigos. Aham. Uhum. Aham. Uhum. Vá. Vá. Para os TV. És ou não és? E aí os se decepciona. E os disse, mas como? Eu pensava. Aham. Uhum. E os te cambiou a presença de Deus por dar ouvidos a pessoas, a supostos amigos a hermanos de la fé, e te perdeu o mais glorioso la presença de Deus, porque cambiou, nada nessa vida, senhora, senhor, se asemeja a que usted tenga essa presença dentro de usted, nada, Zaqueu, ele entendeu isso. E por isso que ele queria ver Jesus. Ele não queria mais nada. Ele não queria uma oração. Ele só queria conhecer. Quando Jesus chegou Aquele lugar, alçando a vista, viu, lo Viu. e lhe disse: Zaqueu, dá-te pressa, desciende porque hoje é necessário hein? que me quede em tua casa em meio a uma multidão que seguia jesus uma multidão de pessoas e jesus viu aquele que todo mundo odiava aquele a que todo mundo despreciava aquele que todo mundo lo queria matar e Jesus viu a ele e disse: Hoje eu vou entrar em tua casa. É isso que acontece quando a pessoa ela entende o valor de Jesus, de quanto vale Jesus, quando ela entende a importância de Jesus, quando ela entende isso e quando ela começa a buscá-lo com essa sede, então Imediatamente Jesus ele vem para entrar em la casa Elia, na casa de seu coração. Amém, gente? Ou se la persona tem um encontro com ele? Foi o que aconteceu com Zaqueu E naquele momento ele tuvo ele encontro dele com Jesus. Jesus lobiou Jesus viu que ele estava buscando-lo como nadie naquela multidão lo estava sendo. Talvez nesta esta vigília Você vai ser a única pessoa que vai encontrar Jesus. Porque de pronto os outros estão seguindo a Jesus por seguir, mas não querem buscá-lo, mas os está aqui com desceu. Os o bispo eu me preparei, yo eu adunei para essa vigília, Yo eu, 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 eu esse me esse esforço, eu orei de madrugada, porque eu quero ver Jesus você não vai ver hoje, você vai ver. ele vai descender em sua casa, que é sua vida, amém gente? Amém. Aí disse aí, então ele, a pressa, descendeu, e lo recebeu o quê? Porque é isso que acontece, quando a pessoa tem um encontro com Jesus, ela tem um gozo tão grande, tão grande, tão grande, que é inexplicável, por isso que quando a pessoa ela está orando e adorando e Jesus vem a Elia, o Espírito Santo lá toca, ela começa a de orar como na criatura, porque é um gozo tão grande, tão grande que não há é como explicar, porque a alma de Elia se regozija. Sabe por quê? Encontrei a Meu Salvador. É isso que acontece. Ele encontro com Jesus é isso. Ele encontro com Jesus, ele me hace oh, revivir, renascer. É isso que acontece. É um gozo, uma alegria tão grande que a pessoa não tem como explicar para nada. Porque a alma dela foi salva. Porque ele encontro com Jesus é isso. Me salva. Me salva, me dá a salvação, a alegria da salvação, a alegria de saber que, mesmo de eu sendo fádio, mesmo de eu sendo lleno de defeitos, mesmo de eu sendo um pecador miserável, Ele me aceitou. Ele me aceitou. Muitas pessoas, elas aceitam Jesus, mas Jesus, todavia, não as aceitou ellas. Ou não é verdade? Porque muita gente diz, eu oh, aceito Jesus como Salvador. Mas o tema é Jesus me aceita, porque Ele só me aceita quando eu quero a Ele mais que todo, quando eu entendo isso, eu necessito dele mais que louro, mais que plata, mais que riquezas, mais que meu marido, que minha esposa, que meus filhos, que meus padres, mais que poder, qualquer coisa. Não, eu necessito de Jesus. Não, necessito de Jesus. Se eu me encontro com Ele hoje e me memorio a hora, Amém. Não é problema porque eu encontrei Meu Salvador. Eu encontrei. Eu me acordo que o dia que de tuve me encontro com Jesus, eu me senti tão miserável, tão miserável, tão miserável que eu decido eu não, não tenho como, eu não, não mereço. Eu sou tão miserável, mas Ele, ele se me apresentou, Ele se me revelou. Caramba! E quando ele ele entrou em minha vida, eu orava lá na reunião inteira. Eu eu não conseguia nem falar. Ele o pastor continuava o culto e adorando e orando e eu não conseguia. De tanta alegria que eu sentia, tanta alegria, tanta alegria, tanta coisa. E todos me perguntavam o que passou. Não sei. Que eu não sabia o que era, eu não tinha consciência de lo que era ter um encontro com Jesus, mas era uma coisa tão gloriosa, tão gloriosa, que eu saía dia a dia, eu, eu via tudo bonito, eu queria abraçar todo mundo, eu queria abraçar ele mendigo ou eu queria todo mundo, porque eu encontrei, minha alma reviveu, eu revivi naquele dia e naquele dia eu nasci. Tá compreendendo? Sim ou não? você cambia, naquele momento não é uma coisa que vai acontecer paulatina não, ele encontra com Jesus, lhe dá uma nova visão de vida e nele momento e naquele momento você é cambiado sua mentalidade é cambiada seu desejo é cambiado sua forma cambia, é ali. Es porque é um gozo muito grande e é uma coisa que não para, que não para ilusões se passam e você quer mais e mais e mais você nunca se cansa de Jesus na pessoa, às vezes, eu vejo pessoas que dizem: Ah, Deus, me desanimei. É porque ela nunca encontrou Jesus. Aquelas pessoas que saem dela obra de Deus, elas nunca tiveram encontro com Jesus, nunca, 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 nunca. Mas o bispo então se como ela foi colocada de pastor, de obispo, de esposa de pastor, como poeta. ela entrou. Rudas também entrou, estava aí. Você me aguenta entender? Estava aí em meio dos doze. Porque quem encontra Jesus não o cambia por nada, por nada, por nada. Quem verdadeiramente o encontra, eu encontrei. Eu encontrei Jesus. O melhor, Ele me encontrou a mim. Eu fui encontrado por Ele, porque eu estava perdido. E ele me encontrou. Então, é impossível que você cambie isso. É es impossível que você dê a espalda para isso. É es impossível, não há como conceber sequer essa ideia. Em 34 anos que eu ando com Jesus, eu não consigo imaginar minha vida sem Ele. Não dá para pensar. Não existe, existe vida sem Jesus. Não há vida sem Jesus. Não há, não há, nada sem Jesus. Então, como que eu vou derrar isso e cambiar isso por uma mulher, por dinheiro, por mais, por poder? Por, por, por quê? Não dá. Não, não. Só o que encontrou Jesus consegue entender e sentir isso. Mas quem não encontrou, todavia tem coisas que lhe atraem: ele brilho, O el dinheiro. As coisas... Lá atrás... Porque ela não encontrou Jesus pobre... Ela de pronto está na igreja há tantos anos... Mas ela não encontrou... É lamentável... Mas é inédito... Um porque quando se encontra... <laughs> ele descendeu a pressa... E o recebeu gozoso... Ao ver isto... Todos murmuravam... Dizendo que havia entrado a alohar-se em la casa de quê? Os vê, todos aqueles que estavam al de ao rededor, ao contrário de alegrar-se também, que bonito, ele ah, se arrependeu e tal. Não, mira, você ah, vai na casa deste pecador. E é isso que acontece com as pessoas, elas revelam o que elas têm dentro. elas envidiam, Elo posto dela outra, a posição dela outra, ela ela fala mal, ela condena, ela critica, ela tem mal os olhos, ela por delante está rindo para os ter hablando bem de ter mas por detrás ela está hablando mal, criticando, contra, condenando, porque pobre ela nunca encontrou Jesus, porque quando os ter encontrou Jesus, o quer o bem delas pessoas. Amém, gente? Você quer o melhor para Elias. Você quer para Elias o que você quer para ter Se me haga entender? Sim ou não? Você não tem malos orros, você não tem malos desejos, você não tem envidia, Você não é aquela pessoa crítica que por detrás está apunhalando e por delante você está. Ai, ai. Então, se Zaqueu disse assim, verso 8. Então, se Zaqueu, posto em pé, diga ao Senhor, e aqui, Senhor, la metade de meus bens doem aos pobres, e se si em algo he defraudado a alguno, se lo devolvo o quê? Esteve? Que ele considerava o mais valioso, ele dinheiro, mas quando ele, entendeu que Jesus era, o mais valioso, ele dinheiro dele, perdeu, todo o valor, todo, já não, já não lhe genava mais nos orros, já não lhe atraía mais, é o que acontece, quando a pessoa, ela tem o el encontro com Jesus, então, as amistades, Amigo, família, poder, né? Nada disso para ela ter valor. Isso para ela perde o sentido, porque ela encontrou o tesouro mais grande. Ela encontrou Jesus, ela encontrou o Salvador. Amém? Está compreendendo, sim ou não? Ela quer agora agradá-lo. É só isso que ela quer. A vida de dela passa a ser para agradá-lo, para servir-lo. Ela não tem mais apegos. Não está pegada mais a nada. Por isso que, para Elia, por exemplo, ela ser fiel em seus dízimos não é um peso para Elia. Para Elia, dar o désimo de Elia, uff, que alegria. Ela dá com, com alegria, com gozo. Porque ela não tem mais apegos. Amém? Quando vêm sacrifícios, campanhas, ela não tem problema de sacrificar o que ela tem, porque ela entende nada é meu, tudo é dele, e se si ele me pede, Deus se lo doi, amém, gente? então se ela não se pone eh, ah, campanha, ah, voto, ah, sacrifício, isso é porque ela está pegada, porque ela considera isso todavia valioso, por isso que para ela é um problema, mas para aquele quem encontrou Jesus, não há problema, não há apego. Muriou me morrer, eu vou de orar, me vai doler, mas eu não me vou querer morir com ela. Muriou me mamar, me vai doler, eu vou a mas não vou querer morir me conélia e nem muito menos me vou apartar ou desistir da de igreja porque se morreu minha mamãe ou porque se morreu meu papá ou porque se me morreu o filho. A meigo morreu porque Deus permitiu, eu não pergunto a Deus, eu sei que se Deus permitiu, amém. De modo, já foi. Mas eu não me vou a querer morrer, nem questionar a meu Senhor. Mas quando a pessoa considera isso valioso, ela questiona ela indaga, ela disse por quê? E por quê? E adonde estabas? E por que permitiste? Mira, e que, E de que me serviu o sacrifício? De que me serviu? Já mostra a que para ela era mais valioso. Não sei se me estou fazendo entender. Sim ou não? Ela perde o trabalho, ou um contrato não lhe sale, ou um negócio leva mal, ou ela tuvo na perda, de pronto, ela isso mal os negócios, acabou perdendo a casa, e ela, ah, por quê? Não, quem encontrou Jesus não questiona, quem encontrou Jesus entende. Eu me equivoquei em meus negócios, eu tomei malas as decisões, eu gastei mais do que devia. Então eu perdi, alabado seja a Deus, eu vou recuperar, está compreendendo? Porque ela considera Jesus mais valioso, mas quem não considera, questiona, quem não considera, pergunta, quem não considera, eh, começa a reclamar, porque ela considera que é de um mais que Jesus, a pessoa está na igreja e de pronto lhe sai na enfermedade, e ela começa a questionar, na Como? Como de eu estou na igreja, aí começa. Deu de doidesmo, e deu de água cadenas, e deu de água isso, e como que me saliu esse câncer? Como que me saliu? Até onde Deus está? Aí, ela considera a vida dela de mais valiosa que o próprio Cristo. Por isso que ela questiona. Você me hago entender? Quem me está compreendendo? Então, pensa-lo que de pronto há estado em sua vida que está aí em el mesmo nível que Jesus. Que é aquilo que pode estar? Que é aquilo que está dentro de sua cabeça, de seu coração, que nada vê? Que de pronto você está permitindo que essa coisa ou essas pessoas venham estar en el mesmo lugar que o Senhor Jesus Cristo. Zaqueu quando ele encontrou Jesus... Ele entendeu... Nada vale nada... O mais importante... É a presença de Deus... Amém? Aí... Para terminar... Jesus lhe digo: Oi... Oi... ha venido... la salvação a esta casa... Porquanto ele... Também é es que... Porque ele... Ligo de avenido a buscar e a salvar o que se havia perdido diga graças a Deus